Ora bem, você que deseja montar um comércio, uma padaria, produção, nesse tempo difícil aí, padaria está em alta, é isso aí. As vendas de padaria continuam em alta, mesmo na epidemia. Então vem aí, Fórmula de Padaria. Chegou a sua hora de montar a sua padaria. Se inscreva no link abaixo e aguarde. Fórmula de Padaria, é isso aí. Até lá!